negócio de pisar tá travando na pedra. Aí você dá uma erguidinha. Ih, mas agora tá balanceado bem no bichinho, né? Uma bosta. Não sei qual que é pior. A frente ficar fora do rumo ou atrás? Andando não vai sair, não. Talvez se descer aí, melhor. Sem freio dianteiro é melhor do que de traseiro. Freado dianteiro. Você nem sabe o que eu fui subir. Eu parei no lugar mais burro aqui. É, vai ajudar essa aqui. Engata ela e vai só na embreagem. A frente aí, o jeito é você soltar no chão e deixar. Pode passar por cima dela e pranchear lá na frente. Quando começa a chover demais, aí fica assim. Mas é rapidão passa, porque quando fica assim a serra é porque ele tá parando as coisas. Vai cair pro outro lado, hein? Esperto não. Tombo pra cá, não. Tombadinho pra lá. Aí, ó. A roda vai. Quando dá partida, você acelera tudo, segura e vê. Ó, já dá partida aí, que se ela não pegar, você dá um tranco. Depois lá embaixo tem jeito. Depois pode desligar ela, porque ela afogou demais da conta. Se ela pegar. Acelera tudo, segura.